série 3, nada na pista 0, Susana Gomes, na Paulo Puxal. Na 1, Maria Cabral, do Porto. Na 2, Rita Fernandes, Colégio Vasco da Gama. Na 3, Rita Costa, do Fluminenses. Na 4, Ana Pereira, Colégio Vasco da Gama. Na 5, Carolina Guedes, do Sporting. Na 6, Rita Piado, Nacional de Natação. Na 7, Inês Domingos, do Pimpões. Na 8, Dani Lopes, do Portinado. Na 9, Beatriz Rosa, Desportivo Nacional.